Estou aqui na queda livre com o Pedro. Vem fazer seu primeiro salto de paraquedas. Vai saltar aqui na queda livre com o Fagundes. Bora pro salto? Bora. Seja bem-vindo. Valeu. Barriga para baixo, peito para cá. Lá para cá. Tá. Dobra as pernas. Levanta a mão aqui na frente. Bora lá para cima? Bora. Só se for agora, garoto. Pode levantar. Pegar um paraquedas e vamos lá. Vamos lá, garoto. Lá para cima, meu garoto. Ali, ó. Senta aqui, ó, com a perna pra lá. Bora lá, meu querido. Flávia, agora é você, estamos indo embaixo te buscar, hein? Tá tudo certo, amor. Daqui a pouco a gente tá indo pra pouso. Aqui embaixo, Flávia. Até o próximo salto, valeu, Pedro. Isso! Valeu. Você gostou? Adrenalina, marcar o próximo agora. Pedro na queda ali com o Fagundes. Cara, espera. Obrigado por ter vindo. Flávia, né? Flávia. Flávia. Cara, é bom, hein? Só falta nascer asa no maridão. Cuida desse cara, hein? Não deixa ele voar muito, hein? Valeu. Peraí que a gente vai... Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Cara. Como é que eu fui disparar aqui, não? Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.